Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Lembrando que agora nós estamos começando a nova unidade, unidade 6. Vocês precisam estar com o livro em mãos. E aí, eu dei uma passada pelo Eclesse. Tem gente que ainda está me devendo tarefa. Tem gente que ainda não fez o Eclesse, tem um monte de dívida lá. Se não mandarem, vai daqui uns dias, bloqueia tudo, vocês vão ficar de recuperação, gente. Lembre-se, agora são duas notas apenas. Nota de prova, nota de todas as tarefas. Se e é P1, Valcio, é só P1. Se não fizer a tarefa, você vai ficar de recuperação. E aí não adianta você ter tarefas no seu computador, não adianta você ter tarefa no seu telefone. Se não tiver no meu Eclesse, não adianta. Manda lá no Eclesse, encerra a aula para eu ver, porque eu tenho que baixar o arquivo, eu tenho que corrigir. Então, ó, eu passei lá hoje, tem gente me devendo. Por favor, nós vamos começar a nova unidade e aí vocês já estão devendo da anterior ainda. Meu fim de semana foi tranquilo, o feriadão foi de boa, espero que vocês tenham sido legal também. Nossa. Trabalhei muito, dormi muito, comi muito. Ah, maravilha, que dormir é bom demais, gente. Pelo amor de Deus. Valci. Oi. Ferrado estaremos, sabe por quê? A nossa média bimestral vai se basear em tarefa e só P1. Não vai basear em P2. Foi o que eu disse. Tô ferrado, né? Porque a não, não é errado nada, não. Certinho. Todo mundo faz assim. Gente, olha, toda decisão tomada na escola é porque foi feito pesquisa, foi feito avaliação, foi feito estudo. Não é assim tomada uma decisão aleatória, não, minha filha. Para ter sido tomada essa decisão pela associação é porque tem gente que estuda as coisas, tem gente que pesquisa as coisas. Não é assim. É porque é necessário. Ó, todo lugar faz assim. Tem escola que faz recuperação uma vez por ano. Uma vez. Nós fazemos uma vez a cada 6 meses. União, Valcio, a recuperação é só no final do ano. E tá se vendo? Não passar na recuperação, imagina, reprova. Imagina você fazer uma recuperação de 8 provas. Imagina. Então, presta atenção nisso. Bom, lá nós fazemos... Saiu no quinto ano na escola. Mas, vamos terminar aqui. Nós fazemos a cada 6 meses... E agora, ó, só uma conta rapidinho. Prova vale 10. É, tarefa vale 10. Imagina que você fez 0 tarefa. Imagina. E você gabarita a prova. Você é muito bom, muito bom, muito bom. Você gabarita a prova. Pode gabaritar a prova, você vai ficar com 5 de média. Não adianta. Porque divide por 2. Então, tarefa é necessária. É obrigatória. Tem que fazer. E eu estou falando isso porque eu, como conselheiro do 7º A, eu peço aos meus colegas que me mandem relatório de vocês. Quando eu vi o relatório de matemática, eu fiquei assustado. Tem um monte de vocês do 7º A devendo um monte de tarefa de matemática. É um conteúdo por semana, eu acho que a Josi passa. Tem neguinho devendo. Tem um monte de gente devendo português, gente. Pelo amor de Deus do céu. Português e matemática tem aula quase todo dia. Não deixa acumular. Lembre-se que professores pedem... Professor, não. A Rízia pede para mandar relatório para ela. Quando manda, ela liga para os pais, gente. Vocês querem receber ligação aí do pai de vocês cobrando tarefa? Imagina, se a Rizer ligar para mim cobrando tarefa do meu filho, eu dou uma surra nele. Imagina eu ter que ir na casa de vocês e falar assim, ô senhora, qual o nome da sua mãe, Ana Caroline? Vanso? Qual o nome da sua mãe? Silvana. Hã? Silvana. Imagina eu falar, dona Silvana, pega a Ana Caroline e dá uma surra nela, por favor, porque ela não tá fazendo tarefa. Imagina que coisa feia. Eu peço para a mãe da Letícia, como é que é a dona Márcia?
Eu peço pra dona Márcia. Pra dona Márcia. Dá ela quase me dá, tá? Quando a Risa ligou pra minha mãe, ela quase me bateu. Tá sério? Vendo? Quase. Se fosse eu, não tinha parado quase, não. Eu tinha dado. Nossa, Valsi. Minha mãe também, eu puxava a orelha e batia uma pancada. Eu tinha feito uma, mas aí eu tive sorte que minha mãe confiou em mim, tá? Pois é. Eu ligo lá pra dona Luzia, faz. Escuta aqui, dona Luzia. A Maria Eduarda só dorme, faz tarefa, não? Ou imagina eu ligar para dona Glênia. Pensa. Dona Glênia. Meu Deus, meu Deus. Pensa na surra. Então, ó, faz tarefa. Qual é o nome da minha mãe? Ai, não sei. Não sei. Eu conheço um monte, mas depois da hora do nome eu vou só esquecer. Mas tá, tudo bem. Valsi. É só pra lembrar. Qual o nome da minha mãe? Uma coisa, amor. Eu não sei, gente. Bárbara. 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 A dona Bárbara. Sim, por causa que você deu aula pra ela. Sim. A Bárbara eu lembro. Você já deu aula pra ela. Então lá no Senac. Saber, sim. Lá no Senac. Bom, vamos lá. Você já deu aula pra ela. Bom. Na faculdade. Conhece meu tio Delay. Você conhece meu tio Delay. Uhum. Ó. Ouça. Vão fazer as tarefas atrasadas. Não deixe acumular de hoje, né, de nunca, tá? Então vamos lá. Deixa eu partilhar minha tela. Eu tenho só uma culpa do Valsi. Pra gente ir embora. Ele é atrasado. Nossa, essa aqui é aula de... O Valsi. Oi. Espanhol ou inglês? Acabei de ver que eu não mandei uma tarefa pra você. Eu sabia que eu tinha feito, mas eu não mandei. Inglês, Letícia. Bom, é o seguinte, meninos. Obrigada. Vamos começar a matéria nova. E nós vamos começar com leitura e interpretação. Hoje... Aí depois vai ter presente contínuo e números ordinais. Números ordinais é primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, de boa. Presente contínuo é de graça, então vai estar tudo fácil. Lá na unidade 6, vocês começam com essa historinha. Essa historinha é o seguinte. Uma coleguinha liga para outra para pedir ajuda. Só que eu não vou traduzir agora, senão eu vou fazer exercício, né? Sai fora. Começa assim a historinha. Hello! Hi, Mrs. Jones, this is Sandy. Is Gina there? Hi, Sandy, this is Gina. Oh, hi, Gina, can you help me? I'm having problems with my father's computer. Sure, what's wrong with it? I don't know. I'm trying to type, but I can't. Oh, I think your keyboard isn't working. You probably have a problem with the keyboard. Is the monitor working? Yes, it is. The monitor, the mouse, and the printer are working too. Check your email. I'm sending an email with some instructions, okay? Okay, thanks, Gina. Bye, bye, Sandy. Sem traduzir o texto. Qual é o problema aqui do texto? A menina não consegue mexer no mouse. Ela não consegue digitar. Não consegue digitar. De quem é o computador? Sandy. Não, olha direito o texto. De quem é o computador? Pai. Do pai dela. Pai da Isso. Do pai dela. E qual é o primeiro problema que ela encontrou no computador? Não, desculpa. Qual é o nome da peça do computador que não está funcionando? Teclado? Teclado. Keyboard? Como é que é teclado em inglês? Keyboard? Keyboard. É. Muito bem. Quais são as partes que ela diz que está funcionando perfeitamente? Impressora. O monitor. Mais um. Eu não lembro, mas eu acho que é o mouse. E o mouse, tá tudo funcionando. Beleza? E aí, quando ela, a Sandy ligou, ela falou com quem? Com a Gina. Mas antes de falar com a Gina. Senhora Jones. A senhora Jones, que é a mãe da Gina. Da Dina. Então, a mãe da Dina que atendeu o telefone. Ela pediu falar com a Dina, depois falou, tudo bem. E como a amiga ajudou a amiga? Ela mandou um e-mail. Mandou e-mail com o quê? Com as instruções. Com as instruções para consertar o computador. Perfeito. Então, vocês entenderam o texto inteiro. Isso que eu quero. Veja aqui. Marquem verdadeiro ou falso no exercício 1. Já pode fazer, tá? Mas não responda. Sandy and Gina are talking on the phone. As duas estão ao telefone. Amigo, já está tudo respondido. Ó, a Sandy tem problemas com o computador do pai dela. A Sandy está tendo problemas com a impressora. O monitor não está funcionando. O mouse não está funcionando. A Gina está mandando um e-mail com instruções. Marque aí verdadeiro ou falso
nessas opções. Lembre-se que, para marcar verdadeiro ou falso, tem que saber onde está, onde prova. Em qual bolinha que prova a minha resposta. Beleza? Bolinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu já fiz, é para mim fazer outra coisa? Valsi. Não entendi. Primeiro aí, não entendi a pergunta. Valsi. Se eu já terminei, é para mim fazer outra atividade ou para esperar os outros? Não, espera, espera. Fala, Maria. A bateria do notebook... A bateria do notebook do Yuri acabou. Ah, meu. Esse povo não se prepara pra aula, não? Pensa nessa. Ah, ó. Essas de, ele tem que ter o carregador. Bom, dá o pulo aí. Se não tiver na hora que eu fizer a chamada, leva falta. Esse povo. Fala pra ele pegar o celular. Pega o celular, pega a bateria do notebook, coloca na parede, dá os pulos. Gente, o povo sabe que tem aula e não se prepara. Ó. Mas, gente. Vamos lá. Bom, send stalk on the phone with Gina. Verdade. E aí, em todas as bolinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, elas estão conversando ao telefone. Então, qualquer uma que você escolher de bolinha de representante aqui, prova. Senta dentro do problema do computador do pai dela. Verdade. Prova na bolinha 4. Ela diz isso. Na bolinha 4, prova. Senta tendo problemas com a impressora. Falso. Mentira. Onde prova? Que ela fala no meu teclado. Na número 8 aqui, ó. A impressora tá até tremendo ali, ó. Bzzz, funcionando, beleza? Então, a número 8 prova que é falso. O monitor não está funcionando. Falso. Na número 6, o monitor está funcionando. Na número 7, o monitor está funcionando. A gente vê ele funcionando. O mouse não está funcionando. Falso. Aqui, a mãozinha dela em cima do mouse. Ó, clique, clique, clique. Então, na número 8, prova que o mouse está funcionando. Ela está enviando e-mail para a amiga. Verdadeiro. Prova que número... 9. No 9, prova, ela diz, ó, tô enviando um e-mail. Pega aí. Beleza? Bom, isso foi a primeira parte do texto. De boa, de boa. Marcaram aí? Limpando em 3, 2, 1. Limpeza. Como eu disse que vocês vão fazer presente perfeito. Opa, presente contínuo. O que que é presente contínuo? Pode falar? Pode. Pelo que eu sei, não sei se está certo. São as palavras que termina com ing. Exato. Olha um exemplo. Eu acertei. Tá, é isso mesmo. Veja só. Tudo que você encontrar nos textos ali agora, que tem um desses três mais o ing, é presente contínuo. Tem que ter ou am, ou is, ou are, mais o ing, certo? Pode ser que venha negativo, am not, isn't, aren't. Pode ser que eles venham separado, mas tudo tem que estar junto. Ó, então, eu quero que você ache nos textos, aqui no diálogo das meninas, ache, e também aqui, ó, nesses diálogos aqui, ache em todos os exemplos de presente contínuo, circule, marque, sublinhe. Ache tudo aí, marque. Eu vou pegar um de exemplo só para vocês não ficarem colando. Ó. Na número 7 tem aqui. Ó. Isn't working. E aqui na número do diálogo. Are you doing? Eu fiz esses dois. Vocês fazem o resto. Marquem tudo que você achar de presente contínuo aí. Circule para mim. Sublime tudo que for possível. Tudo que achar. Quem tiver o destaca pode colocar de outra cor para destacar, ou sei lá. Lembre-se que você tem que virar depois para mim uma foto para mandar no Eclass. Você vai ter que tirar foto dele para mandar no Eclass para mim, então. Vai fazendo do seu jeito aí. Já fiz. Terminei, Vals. Nossa, tão rápido, hein?
Mas essa daqui é a tarefa lá do Eclésio, então já tá tudo feito. No... Cadê o Azaf? Ele tá perguntando se vai ter aula. É sério isso? Eu não sei, mas aqui. A ciência ele não participou. Vai ter aula de... Mas lógico que vai, gente. Que doido. Eita, Azaf. Deve estar passeando. Tô aqui, Valsi. O Azaf? Aqui. Ué, por que você mandou mensagem? Você tava perdidão lá, velho? É, porque não tinha achado no Eclésio. Aí eu perguntei pro grupo da nossa sala, mandou um link, aí eu entrei. Ué, mas tem no Eclésio, tem não? Oxê, é doido, doido. Tem que estar sempre no Eclésio lá o link. Nossa. Oi. Acho que já deu tempo do pessoal marcar tudo, né? Então, já estou começando. Na número 1 não tem, na 2 não tem, na 3 não tem, mas na 4 tem. Qual da 4? Having. Não esquece do M junto. I'm having. Na 5 não tem. Na 6 tem, qual é? I'm trying. Isto, I'm trying. I am. Na 7 tem mais um. Isn't working. Isn't exatamente, working. Ó. Pega tudo isso aqui, ó. Is the monitor working? Então tem o isn't work e o the monitor work, os dois. 8. 8. Are... É, eu coloquei isso, are working. Eu não coloquei exatamente. Isso. Are working, dá 8. Número 9 também tem. I am sending. Exato, I am sending. E aí na 10 não tem nada. Vamos para o primeiro diálogo, do John e do Sam. Eu já marquei a primeira, qual a segunda? I'm doing. Aí aqui acabou. Vamos para o diálogo da Sandy e da Dina. Qual o primeiro? Is he doing. Segundo? Are you doing. Terceiro? I using. Quarto? Are you checking? Opa, o mouse deu um errado aqui. Are you checking? Perfeito. E acabaram-se. Muito bem. Marcaram de vocês aí? Porque precisa mandar foto disso para mim. Marcou? Apagando e limpando em 3, 2, 1. Vamos para a próxima página, mais um exercício para a gente acabar com essa. Bom, eu falei que vocês terão números ordinais. E eu quero que vocês completem esse quadro 2 aqui para mim. Alguns números estão faltando o símbolo. Alguns números estão faltando a escrita. Então, completem para mim o quadro. Ou o símbolo ou a escrita, mas deixe ele totalmente completo. Sem nenhuma parte em branca. Vai lá. Vocês têm um minutinho para fazer. E eu já vou passando aqui algumas informações que nós vamos usar depois.
Valdo. Oi. Pronto. Oi. Já terminei. Ixi. Também terminei, Valdo. Muito bom, muito bom. Vocês estão muito rapidinho, hein? Quando mais um terminar, a gente começa. É, negada, vocês não tiram o pé das minhas tarefas atrasadas, não. Dimitri terminou. Bom, como eu disse, mais um, então foi. Então, primeiro eu vou pelo número. Então, aqui o segundo. Não esquece do ND. Se você esquecer, já errou. 3, RD. O quinto, agora tudo com TH. 5, TH. 8, TH. 9, TH. Deixa eu só puxar de lado, que tá ficando muito lá longe. Aí, TH. O 12, TH. O 13, TH. Deixa eu puxar de novo, que tá ficando em cima, pronto. 16, TH. 18, TH. 19, TH. Pronto. Bom, primeiro explicando. Se eu tô falando de números ordinais, tem que ter essa letrinha no final. Porque ela que indica que é primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Se você não colocar a letra no final, vai ser só 1, 2, 3, 4, 5, número normal. Então, não é o número cardinal. Eu preciso do número ordinal. São os números ordinais. Ok? Se você percebeu, todos eles usam as duas últimas letras da palavra. É só pegar as duas últimas letras da escrita e colocar lá na, antes do número. Só isso. Aí tá faltando aqui, ó. First, second, third. O fourth. É só pegar o número normal, four, acrescentar um TH. O six. Exatamente. Escreve o seis com TH. O sete, a mesma coisa. Seven com TH também. Vai ser seventh. O 14, também eu pego 14, ó, 14, ops, e aí o TH. E o 17 também a mesma coisa, 17. Val, você não colocou 10. Ops, oi? Você não colocou 10 ali. Eu pulei, ah, cabeção mesmo, hein? 17, vai dar uma... montada aqui. Você também esqueceu de colocar um número no 80 e 90. Qual o número que eu esqueci? O 80 e o 90. Ah, é, tem lá na frente. Eita! Vai, vai! Tem gente doida pra tudo. Esqueci nada, não. Vocês que não estão vendo direito, hein? Presta atenção de novo. Ah, olha. Tudo tá aí. Bom, agora voltando a uma explicação rápida para vocês não confundirem. Todo número ordinal precisa das duas letrinhas finais. As duas últimas letrinhas eu pego e coloco no número. Aí ele vira ordinal. Se eu esquecer, ele não é ordinal, ele é normal. Então, cuidado. A escrita, na grande maioria, é só acrescentar a pronúncia TH. Fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh. 13th, 14th, acrescenta o TH. Eu chamo a atenção de vocês para alguns números específicos. E alguns deles são, ó, primeiro, segundo e terceiro. Já tá aqui em cima, até coloquei aqui. Primeiro, segundo e terceiro é sempre diferente. Eles não combinam com os outros. First, second, third são totalmente diferentes. Pronto. Esses três aqui, ó. O quinto, o nono e o décimo segundo.
eles têm a escrita um pouco diferente, não totalmente diferente. Um pouco. O quinto, ó, o número 5 é 5. O quinto é 5. O número normal é 9. O número ordinal, 9th, perde o E. O 12, 12. A escrita aqui é 12th. Então, cuidado que esses três têm uma escrita um pouco diferente. Certo? E aqui os números grandes. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, é todo número grande. Ele termina com T. Por exemplo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Todos eles terminam com T. Quando ele for virar ordinal, eu troco T por T-E-T-H. Então fica 20th, 40th, 50th, 90th, 100th, 50th, todos eles. Certo? Então, ó, todo número que termina com T, ele vira T-E-T-H. Ok? Cuidado com esses numerozinhos. São os números redondos. Vigésimo, trigésimo, quadragésimo, quinquagésimo, septuagésimo, septuagésimo, octagésimo, nonagésimo. Todos eles viram esse TF, ok? Então, cuidado com essas pegadinhas. Primeiro, segundo, terceiro, nunca igual. Nono, décimo e quinto, tem uma escrita um pouco diferente. E os números inteiros com T vira TF, certo? Isso é para prestar atenção. Outra coisa que vocês devem prestar atenção, que é muito importante. Se fosse em português, deixa eu pegar aqui, 46. Se fosse em português, eu falaria quadragésimo sexto. Mudaria os dois números. Em inglês, não é assim que funciona. Em inglês é 46. O 40 fica normal. Só muda o sexto. Então, a escrita disso aqui é 40, ou que 43? 46. Olha só, eu só mudei o sexto. O 40 está normal. Normal. Se fosse, por exemplo, o número, sei lá, 97. O 97º vai ficar 97º. 97th. Tá vendo? Então, só mudou o sétimo. O primeiro número não muda. Tranquilo? De boa aí? Sim. Então, vejam. Isso é para vocês lembrarem. Eu não vou passar tarefa, não vou passar atividade hoje. Depois vou postar no Eclésio um monte. Mas hoje, o que vale é a explicação. Beleza? Então, deixa eu reexplicar aqui para eu voltar para outro, para eu passar a tarefa para acabar. Relembrando, o nome disso aqui é Ordinal Numbers. Números ordinais. Em português, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e aí por diante. O 1, 2, 3 é sempre diferente, que é first, second, third. Pronto. O quinto, décimo segundo e o nono tem a escrita um pouquinho diferente. Ele perde uma letra, transforma a outra, mas é um pouquinho diferente a escrita. E os números inteiros, grandes, que termina com T, eu tenho que acrescentar T-E-T. Eu troco Y por I-E-T-H. Beleza? E aí vai qualquer número grandão, vai só acrescentar TH. A regra geral é acrescentar TH. Lembrando do primeiro, segundo, terceiro, que é diferente. O que acrescenta no número são as duas últimas letras. Beleza? Isso são os números ordinais. Voltando aqui, deixa eu limpar essa boqueira. Vocês responderam
verdadeira e falsa, número 1. E vocês marcaram o texto tudinho com o presente contínuo. 1, 2, 3, 4, 9, 10, marcaram no diálogo. Beleza? Problemas com isso? Problemas? O silêncio quer dizer que não tem problema. Beleza? Então, não tem problema, Valso. Que bom, beleza. Então, vocês me devem de tarefa hoje as marcas do texto, o exercício 1, as marcas do diálogo, exercício 2, nós já fizemos. Então, você não tem que fazer nada extra. Só tem uma tradução. Tarefa extra. Qual que é a tarefa extra que vocês vão fazer para mim? A tradução dos dois textos. A tradução, com certeza. Então, ó. O diálogo. Agora que eu já fiz. Val, o diálogo. Você já passou essa tarefa. Sim, sim, meu bem. Então, eu tô passando para você fazer. Então, se já passou, já enviou. Já. Se já passou, já enviou, já acabou. Então, tradução do texto. Tradução do diálogo. Tá, então deixa... de... Val. Oi. Então, de que você quer que a gente manda pra gente a tradução da página 75, 76 e fotos da página 77? Sim, hoje é isso aí. Tradução da 75, 76. Foto do exercício 1, foto do exercício 2 e foto das marquinhas que você fez no texto, né? Aquele monte de marquinha do presente contínuo também. Se você já fez a tradução e já me enviou, parabéns. Se não fez, para hoje, para já, para logo. Eu vou enviar de novo. Pode ser, para mim tá de boa, tá na paz. Deixa eu parar a interrupção aqui. Pronto. E aí, deixa eu ver aqui a chamada para ver se tem ninguém com um apelido doido. Muito bem, muito bem, muito bem. Essa tal Adjantarsky aí, tá de boa. Meninos, se não tem dúvidas, tchau, tenham bom dia. Fiquem na paz, estão de...